Bem, gente, eu estou aqui com o querido amigo Sérgio Pascoalinho, que hoje passou um aperto danado com o presidente Fernando Henrique Cardoso. Como ele disse, né, prender o grampo aqui atrás, a gente não tem onde prender, né? É, nós dois. Agora, Sérgio, trazer Fernando Henrique para uma homenagem desse nível é para poucos. E você o conseguiu, não você só, uma equipe toda. O setor. Né? E você conseguiu mostrar a ele o quanto é importante a Academia Brasileira de Eventos. Queria que você falasse um pouco sobre isso. Olha, Julie, realmente, em primeiro lugar, obrigado pela sua presença aqui, a cobertura desse evento, que eu espero que tenha contribuído para a importância do nosso setor dentro da economia. Houve um entendimento perfeito por parte do presidente Fernando Henrique, que fez a colocação do turismo na sua gestão, de lançá-lo ao nível de ministério. Ele implantou os voos charters para o Nordeste, que deu um grande impulso ao turismo. Sim, sim, e digo uma coisa, nós tivemos a oportunidade de hoje termos aqui reunidos 18 entidades, 38 setores da economia, que foram argumentos usados para mostrar para o nosso presidente a necessidade da presença dele para lançarmos uma plataforma nova, que é o projeto educacional que nós vamos falar agora. É, mas você pode adiantar para mim, porque nós já conversamos. Isso. Como é que funciona esse projeto educacional? Isso aí nada mais é do que a academia vai trabalhar junto de algumas universidades brasileiras, onde nós pegaremos recém-formados do setor de evento e turismo. Eles farão um estágio no Brasil, em pavilhão, promotora, montadora, e depois vão para a Alemanha ficar um mês fazendo isso. Então, nós precisamos preparar uma mão de obra qualificada com nível internacional. Gente, isso é para poucos. Sérgio Pascoalinho é sucesso, é show VIP, além de presidente da entidade, que é a Academia Brasileira de Eventos. Roda aí. Maravilhosa, verdadeiros guerreiros que fazem com que as coisas aconteçam, cada um com característica diferente, e fazer com que o mix que a gente tenha resulte em momentos como esse. Bem, gente, eu estou aqui com o grande Sérgio Junqueira Arantes, que é um apaixonado pela Academia Brasileira de Eventos. É uma pessoa que batalha por resultados e por trabalhos pelo turismo e pelas entidades. Sérgio, mais um resultado. A presença de Fernando Henrique Cardoso hoje nessa homenagem. Como é que foi para você? Foi extremamente gratificante. O presidente se mostrou, como era de se esperar, uma grande savoir-faire, uma pessoa que pesquisou antes de vir falar com a gente, com umas palavras bastante pertinentes, bastante adequadas. Acho que foi um grande incentivo para que a gente continue a fazer o nosso trabalho. Então, valeu muito bem. Então, foi uma vitória que a gente conquistou. Com certeza. E a revista dos eventos? A revista está bem, esse ano vamos refazer o Destinos Brasileiros com algumas novidades. De 25 destinos, vamos fazer com 32 destinos e vamos fazer elas em português e inglês para distribuição no exterior a partir do ano que vem. Vamos, agora a partir do mês que vem, fazer os fóruns políticos, um encontro com os seis candidatos, a presidente da República e a governador.
Temos também em setembro o primeiro Meet Incentive, que será feito em Paraty. O prêmio cai no final do ano, fora eventos em março. Enfim, é um vida continua, a vida continua. Bem, gente, Sérgio Junqueira é sucesso, deixa eu ouvir para você. Roda aí.